cursos e profissões da UFPR também oferece espaço de aprendizado para os visitantes da feira. Os alunos que passam pelo stand zero do evento têm a oportunidade de ganhar o primeiro certificado vinculado à UFPR antes mesmo de ingressar na instituição. Em cada um dos estandes existem temas específicos, que eu não lembro exatamente todos agora, mas tem a ver como a segurança no trânsito propriamente dita, principalmente para o público-alvo, que são os adolescentes, os jovens que estão participando da feira. A ideia, na verdade, é que, além da feira de profissões, é um momento que os alunos vão conhecer os cursos da UFPR, eles também saem com outros conhecimentos que a universidade traz para eles. Essa é a proposta de vocês. Exatamente, porque é o objetivo do nosso projeto de extensão. O projeto Trânsito e Cidadania, vinculado ao programa de pós-graduação em psicologia, tem por objetivo conscientizar de forma lúdica o público da feira sobre questões ligadas à segurança no trânsito. Essa ação está vinculada ao projeto Trânsito e Cidadania, que é um projeto de extensão da Universidade Federal do Paraná. E o nosso grande objetivo é que os dados da Organização Mundial da Saúde indicam que durante a juventude, os jovens morrem muito em função de problemas no trânsito. E o nosso objetivo é, de uma forma lúdica, simples, rápida, passar alguma mensagem do que fazer para você ficar bem, para você preservar a sua saúde e poder ser nosso aluno na universidade. E os alunos que logo no início da feira aceitaram o desafio de percorrer todo esse trajeto, chegaram na última etapa com conhecimentos novos sobre a questão da segurança no trânsito e levam para casa o primeiro certificado da UFPR. E, se tudo correr como planejado, deve ser o primeiro de muitos.